vai passar pela marcação, deu um giro para a esquerda, agora para a direita, deu um tapinha, vai levar na boa, abriu para a esquerda, pode largar mais no meio ali. Ah, mas aí é demais, né? Carlinhos tocando a bola, vai lá na frente, vai lá na frente, é o time do Flamengo tocando a bola de novo com o Lohan, devolve ali na área, ele vai deixar passar. Ah, agora eu falei até na área aqui, né? Agora eu tenho saudade daquele cara que é muito legal. Mais dois. Vai tocando a bola de novo, deu 2 minutos de acréscimo, vamos para 47 então, né? Tocando a bola de novo, Matheus, lá no Lohan, Lohan vai largar mais atrás, aí o time do Flamengo tocando a bola agora, vai largar aqui na esquerda, vai largar na esquerda no Ayrton. Ayrton Lucas vem para cima da marcação do Grêmio, tentou passar pela marcação do Cristaldo e passou, foi ele, foi para cruzar, cruzou, Cristaldo por baixo, faz o corte, esse campeão.